Beleza, galera. Vai, vai. O quê? Estou adulto. O quê? Estou adulto, verde. O quê, querida? Quer jogar? Mas tu não gostas do verde? Deixa estar, não faz. Não. O papá não é preciso, filha. Não quero. Então vamos, vamos. Boa. Sim. Olha só, olha lá. Então, como é que é? Sozinha. Quer ser sozinha? Tá bem, vai lá, vai lá. Já posso ir sozinha. Tchau. Ó, Maria, por aqui, Maria. Maria, não é por aí, tens de dar a volta, não é por aí que se entra. Não é por aí que se entra, tens de sair. Já estás aí, malandra. Ah, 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 não, com pessoas atrás. Se as pessoas não quiserem, podem te chatear. As pessoas vêm aí, passaste à frente delas e não vieste com o sentido certo. É verdade? Eu não tinha passado à frente. Eu passei, por acaso, para passar mesmo. Para passar mesmo, pior coisa.